Vamos diretamente então aqui para as regras do jogo. O jogo do Mico consiste em um deck de cartas formado por 24 pares de cartas diferentes, então totalizando aí 48 cartas, mais a carta do Mico, que é a carta número 0. Então no total aqui seriam 49 cartas no deck. O objetivo dos jogadores, eles vão receber uma mão de cartas, né? Então inicialmente você vai embaralhar esse deck aqui, vai distribuir cartas de acordo com o número de jogadores, jogam de 2 a 6 jogadores, distribui igualmente essas cartas. Se algum jogador ficar com menos cartas, não tem problema. O jogador mais novo inicia e, digamos aqui, o jogador tenha começado com essa quantidade aqui de cartas. Foi um pouco demais, digamos ele tenha começado com essa quantidade de cartas. Se ele já conseguir formar um par já no início, ó, por exemplo, aqui eu já tenho, ó, as cartas número 10, o tubarão fêmea e o tubarão macho. Eu já vou baixar isso aqui indicando que eu já tenho um par formado. Porque no final do jogo, aquele jogador que tiver maior número de pares formados e não tiver ficado com a carta do Mico vai ganhar o jogo. As demais cartas aqui eu não consegui formar, o ideal é que você tente deixar elas em ordem, né? Veja que aqui tem o 22, 24, vou colocar o 9 pra cá, o 17 eu vou passar pra cá e o 16 pra cá. E aí, na rodada de cada jogador, esse jogador vai comprar uma carta da mão do jogador à sua esquerda, né? Digamos aqui que fosse o jogador à esquerda, eu comprei a carta número 12. Opa, comprei, formei mais um par. Já estou com dois pares na mesa, e aí é a vez do próximo jogador, ele vai comprar uma carta do jogador à sua esquerda e assim por diante. Até que todos os pares tenham sido formados na mesa, exceto pela carta do Mico, que é uma carta que tem até uma coloração diferente, ela é a carta de número 0, então ela é a única que não tem par no jogo. O jogador que ficou com a carta do Mico já perde o jogo imediatamente, e dentre os jogadores que não ficaram com o Mico, aquele que formou o maior número de pares vai ser o vencedor da partida. Muito bem, pessoal, tá visto aí então o jogo do Mico. Passamos agora para um pequeno review do jogo. Primeiro vou falar sobre a arte deslumbrante do jogo. O jogo não tem lá aquela arte toda deslumbrante, como diz o nosso critério. Ele é um jogo infantil, a arte não atrapalha, também não ajuda muito, mas ela é uma arte, como é mais voltada para as crianças, né? Então você está juntando os pares, é bem legal, porque tem o jacaré macho, o jacaré fêmea, tem o cachorro e assim por diante, tá? Então tem todos os animais, as duplinhas de animais, o Mico, que tem uma cor diferenciada no jogo para facilitar também a visualização para todo mundo. Tem os numerozinhos ali do lado, para quem não quer ficar olhando, não precisa, né, necessariamente você ficar olhando para as ilustrações, você pode olhar diretamente pelos números tentando formar os pares. Inclusive, esse é um jogo que dá para jogar tranquilamente com um baralho normal, nem precisaria aí ter um jogo específico disso. Claro, para as crianças fica muito mais lúdico, muito mais bacana. Então, como a arte não ajuda nem atrapalha, vai receber uma nota 6 de 10. A sensação tátil do jogo, não tem muito o que falar. É um card game composto apenas por cartas, não tem tokens, não tem moedas, não tem outros componentes. As cartas são da Copag, uma qualidade satisfatória, então também vai ficar aí com uma nota 6 de 10 estrelas. O fator delícia desse jogo, pessoal, vai ser baixo justamente pela baixa rejogabilidade. Então todas as partidas vão ser mais ou menos iguais, né? Só tentando formar os parzinhos. Ele não tem muita diversidade, né? Muita sorte envolvida também, então você compra uma carta da mão de um outro jogador. Se vier teu par, você baixou aquele par. Se você já fez mais pares, eventualmente até no metade do jogo você já sabe quem ganhou, a não ser que ele fique com o Mico lá no final do jogo, o que é bem difícil porque provavelmente ele vai baixar os pares antes de todo mundo. Então o fator delícia vai ser baixo por conta disso, mas ele é justamente um jogo para você jogar com crianças aí de 4 a 8 anos. Eu acho que mais de 8 anos já nem é mais indicado para você jogar. Eu, como tenho filho pequeno, vou usar esse jogo ali para dar aquela introduzida no meu filho, mas posteriormente
devo aí passar ele para frente, tá? Então vai receber uma nota 2 de 10 estrelas no Fator Delícia. O fora da caixa desse jogo novamente vai ser muito baixo, né? Ele é um jogo praticamente de formar pares. Então você compra uma carta, se você deu a sorte de comprar a carta, você consegue fazer o par, se não, você continua tentando até que todos os jogadores baixem todos os pares do jogo. Então ele não inova em nada. O fator aí de fora da caixa dele é muito, muito, muito baixo mesmo, e por isso mesmo ele vai receber uma nota 1 de 10 estrelas. O núcleo imutável desse jogo, pessoal, já até dei o spoiler antes, não vai ser um jogo que vai ficar na minha coleção, com certeza ele vai ficar, ele vai fazer a função dele enquanto eu tenho um filho pequeno para aprender. Né? Eu acho até um desperdício você gastar o teu tempo jogando esse jogo. Quando tem muita coisa melhor aí no mercado, inclusive para as crianças, que vai ter um desafio muito maior, você vai conseguir fazer muito mais com jogos aí semelhantes. É claro que o preço desse jogo, ele é um preço muito bom, e você ensina as crianças com relação aos pares dos bichos que existem. Né? E você está jogando ali, está passando um tempo com o seu filho, então se esse é o teu objetivo, ele é um jogo que vale a pena sim você jogar e ter aí por um tempo na coleção. Mas com certeza não vai ser um jogo que vai ficar muito tempo na minha coleção, vai ficar mais alguns anos e eu vou passar ele para frente, ou provavelmente vou doar ele para alguma instituição. Então o núcleo imutável dele, a nota do núcleo imutável também é nota 1 de 10 estrelas. Considerando então todas as notas dadas nos critérios, vamos chamar agora o nosso jogassômetro. No jogassômetro, a nota final do jogo é de 3,2 ou 32%. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado. Se gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, até mais!